Disputa no Complexo da Pedreira em Costa Barros continua com novos episódios nesta segunda-feira. E vamos contar as novidades sobre o caso. Os bondes do CV que invadiram ao mesmo tempo as comunidades da Quitanda, Pedreira e Terra Nostra conseguiram expulsar os rivais do TCP de algumas localidades. Os bondes conseguiram se manter na favela da Quitanda e no Terra Nostra. A Quitanda é uma das comunidades mais fortes do Complexo da Pedreira, mas não tem a mesma conexão com os comparsas da Pedreira e Lagartixa. Por outro lado, os TCP do Terra Nostra têm apoio apenas dos comparsas da Pedreira e Bairro 13, por ser do mesmo dono. Com o domínio das duas comunidades, os agentes do 41 atuaram no Complexo do Chapadão para cessar as invasões e conseguiram pegar dois envolvidos com as invasões do CV. Segundo relatos, as cúpulas do Chapadão e Gogó de Guadalupe estão dando apoio nessa invasão e contando com o auxílio dos crias do antigo bonde do Cheio de Ódio que já mandou na Quitanda, mas hoje está ao lado do CV. Essa noite de segunda promete mais episódios desse confronto.